Nossa, você bateu a coberta, minha rinite atacou, mas eu não sei por que ela ataca. Você sabe me dizer? Então, Alan, a rinite ela é uma alergia respiratória com sintomas bem parecidos com os de um resfriado comum, porém os sintomas são um pouco mais persistentes do que de resfriados. Ela é desencadeada por ácaros, pólen e epitélios de animais. A variação climática da primavera e a poluição acabam piorando os sintomas da alergia. Nesse caso, os ácaros que estavam na coberta acabaram entrando no seu nariz e fizeram você ter essa reação. Ah, entendi. Ana, eu tô com dor de cabeça. Você tem remédio pra me emprestar? Ué, Sara, você tá com o olho lacrimejando? Você tá com o nariz cheio? Sim, um pouquinho. Só pode ser sinusite o que você tem. Mas o que é isso? A sinusite ela é uma doença respiratória que é causada pela inflamação dos seios paranasais. Ela pode também ser derivada de uma rinite. Então, basicamente, você vai sentir muito desconforto na região da face, inclusive debaixo do olho, dor de cabeça, coceira na garganta, olho lacrimejando. Entendi. Olha, Alice, que flor linda! É bonita mesmo. Ana, tá tudo bem? Você tem alergia a flores? Não, mas eu tenho asma. Nunca entendi o que era. Vou tentar explicar. A asma ela é caracterizada pela inflamação das vias aéreas. E mesmo que suas causas não sejam bem definidas, sabe-se que provavelmente são decorrentes da combinação de fatores genéticos e ambientais. É nessa alergia respiratória que os brônquios ficam inflamados, principalmente ao entrar em contato com fatores desencadeantes que dificultam a respiração, como poeira, poluição, ar frio e fumaça de cigarro. Olha, Eduardo, que cachorro bonitinho. Nunca fui alérgico ao cachorro. Por que será que eu tô espirrando assim desse jeito? Você deve ter uma alergia respiratória, a bronquite. Mas o que é isso? A bronquite alérgica faz parte das alergias respiratórias e pode ser provocada por uma série de motivos, desde a presença de poeira até o hábito de fumar. É importante conseguir identificar o agente alérgico causador para poder eliminar o problema, solucionando as crises. Assim como a asma, a bronquite tem causadores parecidos, contudo não existe relação entre elas, mas sim entre os fatores que originam seus sintomas, como os pelos de animais, fumaça, mofo e entre outros.